Severino! Tá bêbado aí, são 9 horas da manhã, homem! Eu estou bêbado, não. Só ainda me revesti. E essa cerveja aí, né? Cerveja é do compadre do Astro. É, pode ficar. Vambora pra casa, rapaz. Levante. Vambora. E aí, seus empregos, beleza? E aí? E a família? Só a paz. Deixa uma aí. Pra agora? Vamos trocar essa revista, tá 10 anos aqui, viu? Dá uma calibrada. Atentado, mas tal gema, 11 de setembro. Devia ser fake, só odiar. Nove e meia já. Nega Juju tá me esperando, um porrete. Vambora, desce pendurado aí, meus pés. É o carteiro. Tem alguma coisa pra mim hoje? Eu tenho uma cartinha pra senhora. Ai, entre então, por favor. Licença, madame, licença. O senhor não quer ir lá pra dentro pra gente olhar direito essa cartinha, não? A gente pode dar uma olhadinha lá, né? Então vamos. Vamos. Bora. Cheguei em casa depois de um dia de expediente tão duro. Pegar minha nega Juju. Tava esperando que é aqui, ó. Ai, ai. Mas que encomenda, carteiro! Que é isso, Juju? Oh, meu Deus! Calma! O que significa isso? Não é nada disso, você tá pensando, Severino. Está jogando banco imobiliário. É somente isso, seu amigo. Que mentira, não acredito, você é lorota. Calma aí! Calma! Vou matar! Ah. Desgatar! Ah, ah, meu Deus! É tiro. Que é isso? Matar dessa... Calma! Acabou a bala! Ah, meu irmão, vou embora! Vou te bater! Acabou! Eu sou bom nisso. Vou dar no pé. Ai, minha cabeça. Que carteiro miserável. Deu um porrete. Eu vou matar ele ainda. Matei, nega. Morreu alegre, pelo menos. Esse barraco aqui até pra ele esquecer de mim. Doutor Pardal, fazer os máquinas do tempo sob medida. Delivery. Vou ligar. 9286-4549. Alô? Queria uma máquina do tempo. Aqui no barracão da Ceilândia. É. Como vai, meu bom rapaz? Tudo bem. É você que precisa da máquina do tempo? Sou eu. Sim. Primeiramente, vamos sintetizar buracos de minhoca. Uma maneira de deslocamento no tempo e espaço. Se o tempo eu dilatar, no tempo você irá voltar. O que você falou até agora? Você deveria saber. É pré-requisito. Mas não se preocupe. A máquina construirei e antes do anoitecer, te entregarei. Tudo bem. Foi um prazer, rapaz. Igualmente. Como vai, meu bom rapaz? Tudo bem. Eis a máquina. Se ao passado, com pujor, você deseja retornar, eis o caminho para tal feito alcançar. Por favor. Tchau.
eu ligarei a máquina. Mas que encomenda, carteiro? Que significa isso na minha casa? O que é isso? Calma, Severino. Ele está jogando Banco Imobiliário. Eu estava jogando dela aqui. Que mentira, né? Que o Juju é muito bom nesse jogo. É, está funicando mesmo. Levanta! Ai, meu Deus, tá bom. Fica aí. Pá! Ah, errou. Ai, meu Deus! Ah! Não! Carteiro! Cala a boca. Que sono. Tô com medo. De novo. Maldição. Severino, eu vim me vingar. Ai, meu Deus. Que voz é essa? E que musiquinha horrível é essa no fundo? Oh, meu Deus, o carteiro fantasma me assombra toda noite. Eu não aguento mais. Preciso voltar no tempo e nunca conhecer a nega Juju. Nossa, como está quente aqui dentro. Qual é o seu nome? Miguel. Severino. Ei, vamos trocar uma ideia ali fora? Ah, eu faço acompanhar essa foto. Ai, que gente chegou! O carteiro de novo! Ih, morreu. Mel! Só me roubei, desgraça. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait. Mas que encomenda, carteiro? Que peguei, Juju? Ah, isso! Cadê a levantada? Levanta, levanta agora! Você tá jogando banco imobiliário? Eu tava vendo aqui. Que mentira, né? Que você foi muito bom nesse jogo. Tá bom, você tá fugindo. Levanta essa cama, carteiro. Eu levanto. Puta! Ah, Mr. Hey now, you're an all-star. Get the game on, go play. Hey now, you're an all-star.
Porque você tá me filmando agora? Oh, meu Deus, o carteiro me assombra toda noite. Como ele é gostoso. Oh, meu Deus, o carteiro está me assombrando toda noite. Eu não aguento mais. Eu preciso possuí-lo. Tudo bem, você? É você que queria a máquina do tempo? Sim, sou eu. Alô, mãe? Filho da...